Essa edição dos Sabores Regionais começa em uma propriedade rural na cidade de Cordeirópolis, a poucos metros da rodovia Washington Luiz. Aqui, os irmãos Augusto e Guilherme Rocha mantêm um projeto sonhado ainda no tempo de faculdade, o Meu Quintal Orgânicos. Meu Quintal Orgânicos nasceu dentro da universidade, né? Quando a gente fazia faculdade, a gente se interessou pela matéria de agricultura orgânica ministrada dentro lá da Esalq e acabou criando esse sonho e fomos para outras propriedades, fomos conhecendo, participamos de alguns estágios em outras propriedades, acabando aprendendo um pouco, entrando em contato, e aí aconteceu. Então, eu com o Guilherme chegamos, falamos, vamos tocar nossa iniciativa própria, vamos fazer isso daí, a gente acredita nisso, é isso que a gente gosta, é isso que a gente quer para que aconteça no mundo, é essa mudança que a gente quer ver, e por que não então a gente que estudou, que é capacitado, que, né, aprendeu para fazer agricultura, não pode fazer isso daí. Então vamos tentar ser o exemplo, vamos tentar fazer agricultura orgânica. E aí o Meu Quintal surgiu desse sonho, dessa loucura. E desde 2013, até agora a gente está batalhando aqui. E hoje ele já conta com uma produção bem bacana. Assim, a gente produz muitos itens, são acho que cerca de 50 itens ao longo do ano diferentes, entre hortaliças, frutas, né, legumes. Então, tudo nasceu dentro da universidade de um sonho de nós dois. Assim. Hoje o Meu Quintal ele é bem participativo, né? Tem eu e o Guilherme que trabalha 24 horas em cima disso aqui, né? A nossa mãe entrou, né? No começo não gostava muito, mas depois entrou e ajuda muito a gente também, realizando feiras junto com a gente. Então ela participa dessa parte de vendas, parte de escritoriado, ela ajuda a gente. E além desse pessoal, tem a Marina, né, que é formada em agroecologia também, que é a esposa do Guilherme, que ajuda a gente também muito aqui dentro. E mais três funcionários. Então hoje nós já somos uma equipe de 7 pessoas que trabalha para tentar manter isso aqui em ordem, sempre produzindo e sempre trazendo novidade. O Meu Quintal, ele sempre quis ser uma área de produção que conseguisse entrar em contato com o consumidor direto. A gente nunca quis produzir para que o intermediário vendesse aquilo, né? A gente coloca muito carinho, muito amor realmente no que a gente faz aqui, e a gente sempre quis entregar isso daí direto na mão de quem vai consumir. Então, partindo dessa ideia, o Meu Quintal, ele trabalha num sistema de cestas, né? A gente tem o nosso site, onde toda semana, né, a gente atualiza o site com a disponibilidade, que varia conforme a época, conforme a situação do tempo, né? E aí as pessoas vão lá e montam de acordo com a sua necessidade. Então, o site que as pessoas montam as cestas, tudo, e além disso, a gente também trabalha com feiras. Então, fazemos feiras livres, fazemos feiras dentro de algumas lojas de produtos naturais que nos convidam para estar exercendo, né, colocando nossos produtos lá para expor. Então, assim, sempre nesse contato direto, né? Acaba tendo um excedente, acaba tendo alguma produção que saiu, né, produziu mais, foi muito bem, então a gente acaba direcionando esse alimento para uma outra iniciativa de alimentação orgânica também, seja ela um restaurante, seja ela uma outra produção de cestas, o que for. Mas a ideia nossa sempre foi trazer toda essa energia, esse carinho nosso para a pessoa levar direto para casa, né? Direto na mão da pessoa. E a gente tem conseguido fazer isso. Bem, agora o Guilherme nos acompanha pela propriedade até uma das áreas de plantio de mandioca para mostrar como identificar um bom produto e como colher. Então, Guilherme, explica para a gente aqui. Pé de mandioca, né? Quais são os cuidados que a pessoa tem que ter para cultivar mandioca com qualidade?
Então, a mandioca é uma cultura como toda cultura, né? Existe o mito, assim, de que mandioca é uma planta que vai sozinha. Dá em qualquer lugar. Exato, mas não é bem assim. A gente tem que ter uma série de cuidados e uma atenção, principalmente no início, para ela ter um desenvolvimento legal, correto, e ter um bom produto no final do processo, né? Joia. E a mandioca, acho que do meu ponto de vista, a principal atenção que a gente deve dar é com a época de plantio e o solo, né? Uhum. A época de plantio que a gente recomenda é o início das águas, que é a época mais favorável para o desenvolvimento inicial das plantas e que é a época que a gente tem mais dificuldade, assim, né, em manejar ela. E um cuidado especial com o solo para ver se ele tem qualidades próprias para o cultivo da mandioca, né? É isso. Agora deixa eu te perguntar uma coisa. Mandioca, tudo a mesma coisa ou tem diversas variedades? O que vocês cultivam aqui? Uhum. Como é que funciona isso? Então, existem muitas variedades. É quase um universo aí de tantas variedades que tem de mandioca. Tem desde mandioca que é branca até mandioca rosa, de cores diferentes, texturas diferentes, formatos, estruturas, né, de planta diferente. E aí a escolha vai do produtor, do objetivo do produtor e do que ele quer como produto no final. Uhum. E qual é a mais comum, pelo menos para o brasileiro aqui? A mais comum é a mandioca amarela, assim, né? De modo geral, existe, como a mandioca é propagada vegetativamente, né, existe uma dificuldade muito grande em saber especificamente qual variedade se cultiva, né? Uhum. Normalmente é alguma variedade que você sabe que é boa, que alguém recomendou para você, mas o nome específico é difícil da gente saber, assim, né? E é uma planta que dá muito trabalho para cuidar, para cultivar, ou é relativamente simples? Não, ela é uma planta relativamente simples, né? Foi aquilo que eu comecei dizendo, a gente precisa ter um cuidado especial no início, principalmente no primeiro desenvolvimento. Passou daquele estágio, aí ela é uma planta que se mantém praticamente sozinha. Uhum. Joia, então vamos lá? Vamos lá. Vamos colher. Vamos colher a mandioca aqui para vocês verem. Essa aqui é mais ou menos a mandioca que a gente tem produzido aqui, sim. Isso dá o quê? Uns 4 quilos, 5 quilos? Essa mandioca deve estar dando aí entre 3 a 5 quilos aí nessa faixa, com certeza. Agora, é uma raiz, né? Sim. Quer dizer, colheu, obrigatoriamente você vai ter que cultivar um próximo pé para... Isso acontece o quê? Quantas vezes por ano? Então, aqui a gente faz o cultivo uma vez no ano. Uma vez no ano? Sim, sempre no início da época das águas a gente faz o plantio. Então, é mais ou menos agora nessa época aqui, outubro, assim, é uma época muito favorável para o plantio. E aí vai conseguir colher isso? Então, aí vai variar muito em função da variedade, enfim, mas a nossa variedade aqui é mais ou menos um ano, mais ou menos, para colher. Ah, tá. Então, eu começo a colher no setembro, outubro do ano seguinte. Colheu, já planta de novo. A gente, na verdade, faz a colheita ao longo do ano, né? Tá. Aproveita esse período que tem de colheita, que é um pouco dilatado na mandioca, e a gente vai sempre fazendo o plantio em setembro, outubro, e colhe ao longo do ano. Depois de conhecer o belo trabalho dos irmãos Rocha, pegamos a estrada e voltamos para Piracicaba, agora para encontrar o pesquisador e professor Sandro Dias, um especialista quando o assunto é história e cultura dos alimentos. A mandioca tem diferentes usos e nomes em diferentes regiões do país. Por exemplo, aqui em São Paulo nós chamamos de mandioca, justamente, no Rio de Inhame, no Nordeste Macaxeira. E ela tem não só nomes diferentes, mas também usos diferentes, né? Essa versatilidade no uso da mandioca está expressa num dos seus nomes científicos, que é justamente Mannerhout utilissima, né? Mostrando o quanto ela é versátil e tem usos variados em todo o país. A mandioca, ela é um dos principais alimentos da nossa ancestralidade brasileira, né? Dos índios, ainda não era Brasil, mas pelo menos há 10 mil anos, nós temos uma cultura do plantio
do preparo e do consumo da mandioca. Isso nos permite chamar também a atenção para uma espécie de complexo da mandioca, né? Então, a base da alimentação indígena, ela reside no uso da mandioca, no uso do milho e dos peixes, por exemplo, além das carnes de caça. Mas a mandioca, ela permitiu também a várias tribos indígenas, a vários povos, né, tradicionais da Amazônia, inclusive, a desenvolver uma tecnologia voltada para o uso da mandioca, de tal forma que esse alimento fosse consumido integralmente. Aliás, o uso da mandioca, ele é tão importante entre os povos indígenas que muitas vezes entre povos, quando há um casamento, normalmente a noiva, né, a mulher, ela leva as manivas, que são as mudas de mandioca, assim como também leva pimentas de espécies diferentes, e é isso que significa riqueza para eles, ou seja, a possibilidade de levar não só o alimento, as espécies diferentes que eventualmente a tribo que recebe a mulher não conheça, mas também a cultura associada ao uso desses alimentos, né? De tal forma que o homem funciona como um disseminador, né? Homens e mulheres, principalmente a mulher nesse caso, como disseminador de uma cultura associada ao uso da mandioca. E aí nós temos uma série de produtos que derivam desse processo, né? Por exemplo, as farinhas. A história das farinhas no Brasil é riquíssima. Nós temos farinhas diferentes, beijus, temos bebidas associadas à mandioca, né? Aquele ritual de cauinagem envolvia frutas, mas também a mandioca, né? Ora mastigada pelo homem ou pelas mulheres, ora fermentada, e essa mastigação ajudava na fermentação, inclusive. E aí os rituais de cauinagem têm como bebida ancestral essa bebida, que é um subproduto da mandioca, né? Mais recentemente nós temos o tipiti, que é um artefato que vai permitir a extração do líquido da mandioca brava, né? Nós temos a mandioca mansa e a mandioca brava. No caso da mandioca brava, o fato dela ser ralada e depois prensada no tipiti permite extrair o suco, que é o tucupi, né? O tucupi tão tradicional da nossa culinária. Então, esse tucupi, depois de descansado e fervido várias vezes, ele libera, ele não tem mais o ácido cianídrico, que seria pernicioso à saúde do homem. E o tucupi, portanto, pode ser usado como alimento, né? Então, por exemplo, é típico o pato no tucupi, o tacacá no tucupi, né? E aí há toda uma cultura associada ao uso desses produtos da mandioca. Conhecidas a história desse alimento e informações importantes sobre seu plantio, chegou a hora de nossa saborosa receita. E para esse quadro, contamos com o apoio da jovem Gabriela Nascimento, aluna do curso de Ciências dos Alimentos da Esalq, a Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, no campus da USP em Piracicaba. Vamos fazer um delicioso bolo de mandioca. E os ingredientes, anotem aí para vocês fazerem conosco. 3 colheres de manteiga, 1 xícara e meia de açúcar, 4 ovos, 1 xícara e meia de farinha de trigo, 1 colher de sopa de fermento em pó, 50 gramas de coco ralado e 50 gramas de queijo ralado. E, é claro, o mais importante, 3 xícaras de mandioca. Lembrando que a mandioca, ela deve ser previamente higienizada e descascada e ser ralada num ralo grosso em um ralador, ficando nesse aspecto aqui, tá bem? Anotaram aí? Então vamos preparar o nosso bolo. Em um liquidificador, vamos bater a manteiga, o açúcar e também os ovos.
Lembrando que são 4 ovos. Bom, pessoal, agora vamos bater por 1 minuto. Depois de batido, o próximo passo é adicionarmos a mandioca já ralada. Vamos bater por mais 1 minuto. E agora, vamos acrescentar a farinha de trigo e o fermento em pó. Vamos deixar bater por cerca de 2 minutos. Agora, pessoal, vamos transferir a massa que acabamos de bater para um outro recipiente, onde a gente vai finalizar misturando com o coco ralado e o queijo ralado. O interessante é que a mandioca, ela é conhecida pelo Brasil por outros nomes, como o aipim, a macaxeira. Então, ela é um ingrediente muito versátil na nossa culinária. Também muitos subprodutos são feitos a partir da mandioca, como a tapioca, a farinha de mandioca. Então, a nossa massa ali está assim, bem homogênea, de preferência, devemos deixar essa massa, tá? E agora, então, a gente vai acrescentar coco ralado e o queijo ralado. É sempre muito bom mexer para deixar tudo bem homogêneo, bem juntinho, né? Em seguida, então, em uma assadeira com o furo no meio, untada com manteiga e a farinha de trigo, a gente vai colocar a nossa massa e levar ao forno, onde vamos deixar ela assando por cerca de 180 graus Celsius por 30 minutos. Tá aí, pessoal. Agora é só ir pro forno e daqui a pouquinho podemos saborear um delicioso bolo de mandioca. Passados 30 minutos, o nosso bolo está pronto. Vamos ver como ficou? Vejam só o resultado do nosso bolo de mandioca. E sirva ele a todos os seus convidados. Bom, pessoal, espero que vocês gostem. Não deixe de fazer e até o próximo Sabores. Beijo!